Olá pessoal, essa é a segunda parte do passo a passo de como fazer esse avião de garrafa PET. Então eu peço a vocês, se vocês gostou do vídeo, deixem o seu like, deixem um comentário, compartilhe o vídeo com outras pessoas. Isso ajuda o canal a crescer e o YouTube está indicando esses vídeos para outras pessoas também. Então é isso aí, fiquem com o passo a passo aí, qualquer dúvida podem entrar em contato que eu vou estar respondendo a vocês o mais rápido possível. Aqui nas asas vamos juntar as duas partes aqui e derreter com ferro de solda essa borda aqui até o tracinho que a gente marcou desse lado, desse outro lado aqui também. Não vou mostrar aqui porque é o mesmo processo que a gente fez na parte do corpo. Já derreti aqui essa parte da asa. Vamos pegar o corpo do avião, encaixar aqui direitinho. Você vê que está encaixado aqui direitinho. A gente vai fazer uma marcação aqui desse cantinho aqui, ó, da onde finda a borda que a gente traspassou e aonde finda também essa parte aqui que a gente colocou. Daqui. Então vou fazer uma marcação aqui da onde começa para mim poder tirar essa parte para não danificar ela, tá? E medir também até onde vai, que no caso é 8 centímetros até aqui. Já recortei aqui e agora eu vou colocar um palito de churrasco aqui dentro das asas para dar sustentação mais à asa, atravessada assim, ó. E agora eu vou traspassar aqui a asa nessa posição, assim, para ficar assim, ó, por baixo, né? Já encaixei aqui, ó. É só centralizar o biquinho da asa aqui bem no meio onde foi colada essa fitinha, e aqui você vê mais ou menos se tá certo. E aí é só jogar uns pingos de cola aqui de baixo e apertar, colar. Está concluída essa parte aqui da asa também. Agora eu vou pegar um arame mais fino do que o raio de bicicleta, que é o que eu vou usar como eixo. Eu vou esquentar e vou fazer um furo aqui bem no centro da borracha atravessando. Depois encaixa um pedaço de raio de bicicleta. Esse é bom, um pedaço com uns 6,5 cm. Deixa passando aqui mais ou menos da borracha para cá para a ponta, uns 4,5 cm. Pronto, vamos deixar essa parte aqui de lado um pouco e vamos partir para a hélice. Então, para vocês entenderem melhor aqui o esquema da hélice, eu vou marcar com lápis permanente, depois eu posso estar apagando. Aqui na reta dessas cavazinhas aqui, ó, vou fazer um traço. Aí eu pulo uma e faço só na outra. Aqui, outro traço aqui, pulo outra, pulo essa aqui e faço nessa outra. E assim eu faço em todas. Pulo sempre pulando uma. E agora eu vou traçar aqui, ó, daqui, do final dessa, pra esse aqui, assim. Vai ficar assim. Aí eu vou fazer aqui na próxima, trazendo daqui pra cá também. Já fiz duas, agora é só fazer nessas outras duas aqui. Agora, o percurso daqui para aqui vai dar 2,5 cm. Só que a gente vai pegar aqui, ó, só, para vocês entenderem melhor, 2 cm só. E vamos colocar no meio, aqui centralizado aqui, ó. E aí a gente vai fazer uma marcação no começo e no final dos 2 cm. Assim, ó. Acredito que dá para vocês entenderem, tá marcado aqui e aqui. Então esse, vamos fazer isso aqui nos outros três. Então esse percurso aqui, ó, vai ser onde vai ser cortado, sem chegar nos tracinhos. Então vou esquentar o estilete, a folha de estilete, e vou afundar ela até chegar nos tracinhos aqui. É importante colocar a folha e fazer assim, ó, para deixar bem lisinho a superfície. Já fiz os cortes aqui, ó, com estilete quente. Depois você pode com estilete normal ver se chegou mesmo na risca, dar uma reaberta mais. Agora eu vou fazer um furo aqui bem no centro da tampa que passa esse rebite aqui, que é o RM625. Cortei com ferro quente, vou tirar alguma rebarbazinha que ficou aqui. E depois a gente vai colar ele assim, mas por enquanto vamos deixar ele com jogo. Vou furar nas quatro pás também, um furo que passe o rebite. Porém vou usar só a pontinha do ferro de solda com cuidado para não danificar a peça.
Esse furo tem que ser furado com maior cuidado. Coloca o ferro e tira, coloca o ferro e tira, porque se deixar o ferro aqui, a quentura dele faz com que faça isso, ó, no peta, entronche um pouco. Mas aqui vai ficar pra dentro, não tem problema não. E agora eu vou apontar só aqui um pouquinho o negócio e vou começar a introduzir as pá assim, nessa posição. Essa parte curva, ó, como é que ela tá, vai ser assim, ó. Ficar assim. E aí vocês vão encaixando elas aqui, ó, centralizando ela com o rebite, já vai encaixando o rebite no buraco. Já encaixei uma aqui, como eu tenho duas verdes e duas transparentes, eu vou colocar uma assim e outra não. Então eu vou encaixar a outra. Agora eu vou colocar a última já. Já encaixei as quatro aqui, agora é só apertar aqui. E agora eu vou fazer um procedimento aqui que se não souber fazer, acaba colocando a perder a peça. Veja que eles ficam muito arrepiados para cá. Então vou pegar o estileto, vou passar o fogo aqui rápido e segurar ele assim. Então veja, eu vou fazer, mostrar aqui o primeiro. Se soltar ele não ficar, ó, no meu já ficou aqui, ó. Vou fazer nos demais agora. Já deixei mais ou menos aqui as quatro. É, também se vocês verem aqui, ó, às vezes se ficar muito reto, ó, aqui, deixa eu ver, ó, se for puxar aqui pra cá ela vem, ó, e fica troncho. Vocês vai acertar assim, deixar elas bem retinhas. Essa reta com essa e essa reta com essa. E aí vocês podem estar colocando um pinguinho de cola aqui e jogando bicarbonato. Já coloquei aqui, ó, um pinguinho de cola em cada par e vou dar outro pinguinho aqui e jogar bicarbonato aqui também. E não vai nem precisar colar aqui, só aqui. Já colei aqui, ó, no cantinho. Então aqui é só colocar uma miçanga aqui, ó. Essa daqui tem 1 centímetro de altura. Tem um furozinho que já passa o raio. Depois encaixa a hélice. Depois outra miçanga, então, ó. Já tá funcionando aqui. Agora eu vou fazer a estrutura das rodas. Para fazer essa estrutura eu vou usar um palito de cotonete, esse aqui mede mais ou menos uns 7,5 cm. Dois pedaços de fio de cabo de internet, desse que é duplo, tem dois fios, com 13 centímetros cada um, são dois. Duas tampas de garrafa PET, e um arame que passe folgada aqui dentro do cotonete. Então vou pegar uns dos fios aqui, vou fazer uma dobra aqui com 7,5 cm. Depois vou fazer uma dobra aqui na ponta com 12 milímetros, mais ou menos 1,2 cm, para ao contrário e do outro lado também. E vai ficar mais ou menos assim. Eu vou fazer isso também com a outra. Já fiz as duas aqui, ó. Agora eu vou pegar o palito de cotonete, canudinho, vou colocar ele aqui, assim mais ou menos na mesma proporção, o tanto que sobrar para cá, sobrar para lá também, deixar aqui afastado uns 12 milímetros mais ou menos. Vou fazer uma marcação aqui, um tracinho aqui, ó, no final, mais ou menos da largura do fio de internet que a gente vai usar. E vamos colocar aqui na frente também. Do mesmo jeito, a mesma distância que é recuado da ponta, da beirada. E vamos fazer também dois tracinhos aqui também. Aqui e do outro lado. E nesses tracinhos aqui a gente vai fazer uma cavazinha que entre o fio de internet. Assim. Ó. Assim, ó. Vamos furar só essa face, que não atravessa para outra face, não. Então vou usar o estilete, a folha do estilete, esquentando e fazendo o quadradozinho, que seja a conta de entrar esse aqui. Vai ficar assim, ó. Depois é só pegar o ganchinho com essa parte maior para cá para trás, encaixa aqui. Depois, com um pouco de dificuldade, encaixa nesse outro aqui. Pronto, já fica enganchado aqui
No outro faz do mesmo jeito. Já encaixei o outro aqui. Vou apertar aqui um pouquinho para desfazer essa barriga que ficou aqui. E agora eu vou pegar o palito de cotonete e vou colar aqui embaixo, deixando certinho aqui e ali. Depois de colado, vou jogar mais um pouquinho de cola aqui, mais pro lado de cá, para não ir lá pra boca e não tapar a boca. Colocar aqui um pouquinho de cola e jogar um pouquinho de bicarbonato. Já colei aqui, ó. Não pegou, a cola não pegou nas cabeças. Agora com a cola quente, eu vou colocar uma das cabeças do arame no centro de uma tampa. Em um dos lados aqui eu vou dobrar aqui para ficar melhor de segurar de um lado. Do outro lado talvez não dê para fazer, mas pelo menos de um lado eu faço assim, para a cola quente segurar melhor na tampa. Já colei aqui esse lado. Agora eu vou encaixar o eixo no canudinho. E agora é só centralizar a outra tampa aqui para mim ver onde eu vou cortar. Eu vou cortar aqui, ó, no cantinho. Aí depois que eu cortar, eu dou uma encostada assim para ver se não ficou muito grande. Pronto, já colei aqui, ó. Dá até para o menino brincar no chão. Agora vamos fazer o suporte dele, de pendurar ele. Aqui sem essa cabeça aqui, ó. A gente vai medir aqui, bem na parte de cima, aqui em cima. 4,7 centímetros daqui da beirada para aqui. E vamos marcar um ponto. 4,7, que é 47 milímetros. Já marquei aqui. Agora eu vou fazer um furo que passe um nalho, que é o que eu vou usar para pendurar. Depois eu pego uma miçanga de qualquer tamanho e colocar assim um nalho nela. Eu vou pegar a ponta do nalho aqui, colocar aqui por dentro para sair aqui nesse furinho. Já coloquei aqui, já encaixei, que é só puxar agora. Pronto. Aqui a gente encaixa a cabeça de volta no lugar. Pronto, e é assim que ele fica pendurado aí onde a pessoa quiser estar pendurando. Agora eu vou realizar a pintura dele. Então não vou mostrar pintando, que não tem tanto segredo. Eu vou só explicar como é que eu faço. Eu passo esse prime, né, que é de passar em pet e vidro para aderir melhor a tinta. Depois uso tinta PVA. E depois que eu passo o prime, antes de eu passar a tinta, eu faço algum desenho. Se eu quiser fazer, que seja necessário. Como por exemplo esse desenho aqui, que não tá no, não estava no molde logo no começo do vídeo quando eu mostrei. Mas eu já vou acrescentar essa janela aqui para ficar fácil de vocês passar. Então eu passo com carbono. Coloco um carbono aqui por baixo. Centralizo o molde aqui em cima. E passo essa janela aqui para a gabine. E depois pinto da cor que eu quiser. Então eu vou pintar aqui, fazer todo esse procedimento. Daqui a pouco eu volto para mostrar como ficou. Está concluído aqui, ó, o avião. Pintei ele de amarelo com as hélices pretas, a parte da cauda verde, a parte da gabine aqui também preta. Esse outro aqui eu já tinha pintado antes, eu já tinha ele aqui. E esse aqui foi o que eu pintei agora. São bem sensíveis essas hélices, qualquer coisinha elas estão girando. E esses dois estão disponíveis para venda. Quem quiser estar tá adquirindo eles, as pessoas que moram mais distante, se estiver disposto a pagar pelo envio, eu faço a cotação de envio aí e falo quanto fica o valor e o envio aí para qualquer lugar do Brasil aí. E é isso aí, espero que vocês todos tenham gostado. Quem gostou aí, deixa o seu like. Se inscreve no canal, deixa um comentário positivo aí e compartilha o vídeo aí com outras pessoas. E quem quiser estar adquirindo o molde, entre em contato aí. Eu estou cobrando um pequeno valor para disponibilizar esse vídeo aí, porque dá muito trabalho para desenhar no computador e a gente perde tempo com isso e muita, muita coisa, né? Para até chegar.
a conclusão final. Mas é um pequeno valor simbólico mesmo. Entre em contato comigo, eu vou deixar o valor aí na descrição do vídeo. E é só entrar em contato comigo aí por e-mail, WhatsApp, que eu vou estar respondendo vocês o mais rápido que eu puder. E é isso aí, um abraço a todos. Fiquem com Deus. Fui.